feito bem, desde o defeito da light. Yeah! Meu pai sempre foi um cara que gostou de mergulhar em cima das raízes, que foi aí que ele foi atrás do rockabilly, né? E ele é muito conhecido nesse gênero rockabilly, por ter montado isso nos anos 80, a primeira banda de rockabilly que teve no Brasil. E que a banda surgiu no quintal da minha casa, numa feirinha de disco. Não é um bairro que talvez que... Diferente de você morar num bairro que você tem uma puta de uma estrutura legal, tal, que é uma periferia, entendeu? Tem casas ótimas, lógico que tem prédios excelentes e não sei o que. Só que talvez o lance do bairro favoreceu muito, até pelas letras, o que, assim, você cantava aquilo que você vivia. E qual que é o som do Limão hoje? Puta. Eu acho que se tiver que a gente falar sobre o Limão hoje, é o CTN. Mais uma, moça! Isso aqui é mais uma autoria do Raposão. Se a Limão comenta, meu irmão. Vai tocar no paredão, é pra descer até o chão. Vai tocar no paredão. Limão comenta e Raposão chama, chama, chama. Oi! Bora Limão, bora Limão. Direto do estúdio, Ricardo. Oi! A partir de agora, a banda mais comentada da região. Joga a mãozinha e bate no vai, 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 vai. O menino é pirulito. Ela zoeira vem, ela zoeira vai, ela zoeira bola, ela zoeira vai, ela zoeira vem, ela zoeira vai, ela zoeira bola, ela zoeira vai, ela zoeira vem, ela zoeira vai, ela zoeira bola, ela zoeira vai. É pra quem quer se distrair, que a gente quando vai pra um canto vai se distrair, é gostoso. Comer uma feijoada, comer um baião de dois, e o final de semana com a família é muito gostoso, entendeu? É mais forró, samba, entendeu? Tem funk também. Tem funk. De vez em quando eles gostam do funk final de semana. Rap. Não, é mais forró, porque é mais nordestino, né? Ela zoeira vem, ela zoeira vai, ela zoeira bola, ela zoeira vai, ela zoeira vem, ela zoeira vai, ela zoeira bola, ela zoeira vai, ela zoeira vem, ela zoeira vai, ela zoeira bola, ela zoeira vai. Horas e 18 minutos, nosso assunto agora é o congestionamento de São Paulo versus os incentivos do governo federal, inclusive para a compra dos veículos de São Paulo. A gente tem aí no nosso cenário hoje, além dos congestionamentos recortes, a Rio+20 chegando por aí com todas as discussões envolvendo o crescimento econômico, envolvendo também os cuidados com o meio ambiente, as preocupações mundiais em relação a isso. Antes, praticamente, era um terreno da prefeitura que ia construir moradia mesmo, né? Porque as pessoas, o povo estava desocupado, entendeu? E era, há muito tempo era o morador me falou que era vasto, porque eu mesmo aqui dentro do Limão tenho uns 10 anos ou 15. Agora, só que a história do Limão é como um ditado, ela é grande, né? Ela é bonita, quando começou, entendeu? Eu vi quando eu cheguei aqui para ter essa favela, eu como moradora, com liderança comunitária, sonhava, pelo menos, ou pensava que tinha uma favela como tinha no Limão. Não tinha esgoto, saneamento básico, não tinha nada. Porque tem dois tipos de limão. Tem a burguesia e a periferia. O que me faz eu sempre trabalhar em São Paulo, dentro das favelas, quando elas estão em remoção e com despejo, né, que se fala quando ficam em remoções, é porque a maioria é nordestinos. Que eu fiz um levantamento, a maioria, porque eu sei que já é eles que vêm mesmo em busca de um trabalho digno, de uma educação digna, de uma saúde digna, de uma moradia digna. Não, o Limão é bom demais. O Limão é ótimo. Mas tem algumas coisas que falta muito melhorar ainda. São Paulo é bom demais. São Paulo aqui, eu vou falar para você, aqui é a fonte do coração para todo ser humano que
que procura São Paulo. Paulo é muito bom. E se você encontrar um São Paulo que nasceu aqui de recente de 20 anos, 15 anos, tudo é tudo nordestino, filho de nordestino. Você nasceu aqui? No bairro do Limão? Legal, e você? Todos no bairro do Limão? Quê? Vocês nasceram no bairro do Limão ou não? O bairro do Limão talvez tenha virado uma grande São Paulo, porque não tem mais uma cara. Entendeu? Não tem aquela cara do paulista de São Paulo. São Paulo é o quê? São Paulo tem pessoas de tudo quanto é lugar, entendeu? Porque não tem uma cor, não tem uma raça, não tem mais um sotaque, então aquele sotaque italiano ou português já se perdeu. Não tem mais uma cara, né? O bairro do Limão é um bairro que simboliza talvez uma grande São Paulo. Meus amigos, a segunda parte desta gravação refere-se às homenagens que foram prestadas por esta corporação aos seus dignos representantes. Homenagens estas muito justas por sinal.